Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Ô, Newton, posso fazer só uma pequena consulta? Claro, professor. No momento dos informes, a palavra é livre ou a gente tem que avisar antes que gostaria de fazer o informe? Não, só na hora do informe, só levantar a mão, quando for o ponto dos informes, só levantar aquela mãozinha aí que a gente coloca na ordem de levantamento, obrigado. Tá bom? Oi, gente, boa tarde. Boa tarde. Bom dia. Boa tarde, Écio. Boa tarde, Newton. Boa tarde a todos. Boa tarde, Patrícia. Boa tarde a todo mundo. Boa tarde. Boa tarde. Oi, professora, tudo bem? Tudo bom? Boa tarde, pessoal, tudo bem? Boa tarde, decano. Olá, boa tarde. Boa tarde, Elcio. Tudo bem? Boa tarde, Patrícia. Tudo bom? Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde, Marcos. Tudo bom? Como é que vai? Tô indo. Que bom, tô tentando. Dito. Ai, credo. Melhorou de tudo? Também. Melhorou de tudo? Não. Gripe, virose, tudo junto, né? Não, ainda tô com dor de garganta. Hoje o sintoma novo é a dor de garganta, mas enfim. Rapaz, É. que loucura. Tu melhorou? Oi, André! Adorei o cabelo. Não sei se mudou, mas eu gostei de como tá. Tá sem áudio. Isso tá muito mal arrumado. Ih, ficou sem som de novo. Eita. Lavei, ficou todo estranho. Ah, Ficou mas eu todo adorei. Parece que tá bem mais claro. Ficou bem mais clarinho aqui, gostei. estranho. Aqui tá o que deveria ser as luzes. Isso. Fechar aqui um pouquinho, vou terminar de almoçar, tá, gente? Boa tarde para todo mundo.
Colegas, só para informar, como de praxe, a gente espera até 2h15, tá? Para começar a iniciar efetivamente a reunião. Obrigado.
Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde, Marcos. Boa tarde. Boa tarde, Antônio. Newton e colegas, eu vou manter a câmera fechada a maior parte da reunião. Eu estou aqui com uma crise de sinusite daquelas gostosas. Tá? Então, toda hora eu preciso me afastar. Fique à vontade, querido, melhoras. Obrigado. Olá, boa tarde, pessoal. Boa tarde. Colegas, então, boa tarde a todos, 2h15, agradeço a presença de vocês, vocês tomaram ciência dos pontos de pauta que seriam submetidos hoje na reunião do Conselho, e são, salvo engano, 9 pontos, incluindo os informes no final da reunião, e passemos então a alguma objeção da aprovação da pauta, caso haja. Não havendo, por favor, manifestar aqui ao lado no chat a aprovação da pauta, por favor. Muito obrigado. Pois, tendo passado esse primeiro momento de aprovação da pauta, submeto para apreciação dos demais, dos presentes, conselheiros, a aprovação da ata da segunda reunião ordinária do Conselho de Centro de Ciências Sociais e Humanas, ocorrida em 24 de fevereiro de 2022. Restando lembrar que, naquela oportunidade, eu fui
substituída pela professora Bruna Nascimento, e a ata foi divulgada previamente para vocês. E gostaria de saber se tem alguma manifestação a respeito da ata. Professora Ludmila de Guimarães, fique à vontade. Muito obrigado, boa tarde a todos, obrigado, professor Newton. Em relação, então, à aprovação da segunda data da segunda reunião, eu queria fazer alguns esclarecimentos. Nas linhas 21 a 25 da ata dessa segunda reunião, ficou, eu vou usar a expressão consignado, que seria avaliada, né, a questão que eu coloquei, e que também, posteriormente à reunião, no dia 2 de março, encaminhei um requerimento, uma solicitação de retificação de algumas linhas da ata da primeira reunião. Então, eu queria saber, né, eu recebi a gravação posteriormente da primeira reunião, confirmando as linhas que estavam dispostas, a transcrição do que ocorreu nas linhas da reunião, né, que foram citadas no requerimento, se for o caso, posso repetir aqui, e confirmei através da gravação a necessidade de retificação. Então, na primeira, professor, né, que é a linha 238 da ata da primeira reunião, inclusive, tem uma fala atribuída ao senhor, que é no minuto, nas 3 horas, 4 minutos e 0 segundos, né, que é a sua questão de trazer uma demanda que é própria do centro. E aí foi acrescentada uma outra redação após essa. Então, esse é o primeiro problema que nós podemos constatar aí nessa ata da primeira reunião. Em seguida, né, eu tenho uma fala atribuída à minha pessoa que absolutamente não ocorreu. Ela é devida a um outro professor, parte desta fala, e o restante não se configura como fala desse outro professor. Portanto, não houve essa fala que a mim foi atribuída. E, por fim, né, tem um encaminhamento também, ao final, deixa eu lhe dizer aqui, às 3 horas 30 segundos, né, a partir desse momento, e 11 segundos, lá para o final, às 3 horas e praticamente, 3 horas 33 minutos e 17 segundos, sobre o encaminhamento ao CONCEP, que teria sido uma decisão sua. A redação como está, ela não corresponde ao que foi colocado naquela reunião ao final e que seria o encaminhamento. Então, nesse sentido, eu quero só evocar aos colegas, né, a importância dessa retificação, considerando aí, né, o dever de comportamento de boa-fé na administração pública, né, no plano administrativo, que se refere, então, à lei 97/84. Né? Eu acredito que nós não precisamos, né, entrar aí em consideração de outros planos, mas eu quero dizer da necessidade de retificação dessas linhas, né, inclusive indicadas, repito, no requerimento que encaminhei à decania no dia 2 de março, para que se configure realmente aquilo que ocorreu na reunião e que não sejam atribuídas, né, a mim ou a outros atores falas que não ocorreram, né, ou que são indevidas aos sujeitos citados na ata. Então, essas são as minhas considerações, os meus questionamentos. Se for o caso, eu estou com todos os documentos aqui abertos e solicito essa retificação. Reitero, né, na verdade, a minha solicitação de retificação da ata da primeira reunião ordinária ocorrida em 28 de janeiro de 2022. Muito obrigada. Muito obrigado, professora Ludmila. Só um esclarecimento, e sem entrar no mérito do pedido, a retificação de parte de fala que não é própria, imagino que não é o caso. Né? Ou seja, então, eu mantenho o que estava escrito na ata e mantenho o que falei, está gravado. Não preciso concordância, mas se eu falei, está falado, escreveram, pelo menos da minha parte, vai ser manutenção. Até porque... Um segundo, deixa eu terminar agora, por favor.
Até porque, apesar de ter tido uma discussão muito importante por parte de N conselheiros, no final das contas, o que ficou claro ou não ficou claro é o encaminhamento sugerido pelo próprio conselho, que foi consultar o Conselho Superior com cópia para chefia de gabinete. Essa reunião ocorreu dia 24 de janeiro. No dia 9 de fevereiro, a decania expediu esta ata comemorando, solicitando manifestação da reitoria. Isso em 9 de fevereiro. Ou seja, não havendo problema no encaminhamento final, que é aquilo, no final das contas, que nós deliberamos, não vejo problema se algum colega queira fazer retificação da sua própria fala. Agora, a retificação da fala alheia eu já acho perigoso, porque isso vai abrir um precedente em que só por a gente não concordar uma fala, você vai retirá-la. Ou seja, então, nesse caso específico, o encaminhamento fundamental, qual foi o fundo da discussão? O problema, de fato, é de representação do centro, não é da decania, nem do conselho de centro, do centro, que não participou com candidatos em 2019, e, a partir disso, foi consultado previamente à reitoria se era possível ou não realizar essa recomposição. A reitoria indicou, olha, se o centro tiver interesse na recomposição, organize uma comissão. Foi isso que foi trazido. Não foi dito para fazer, foi dito que foi a resposta preliminar da reitoria. Os conselheiros, depois de muita discussão, a meu ver, em certos pontos, até mais acalorada do que precisava, deliberou o que era o mais claro, ou seja, ir em comum acordo. O qual foi o comum acordo? Solicitar esclarecimento da reitoria se eles organizariam ou não a recomposição desses nomes dos centros. O que eu posso informar a respeito desse encaminhamento é que não recebemos resposta da reitoria. Ponto. Ou seja, agora as minúcias, se alguém falou uma coisa, falou outra, é óbvio que a gente tenta respeitar. Mas há de convir que também é importante recordar que no momento em que as reuniões estão gravadas, a sobreposição da gravação sobre o que foi exatamente dito ou não foi exatamente dito, está valendo. Então a gravação é comprovação de que pode ser que o decano tenha dito alguma coisa equivocada, um conselheiro pode ter dito. Se eu fosse pensar possíveis falas equivocadas e impedisse essas falas, está arriscada a ata só virar de encaminhamento, porque nem sempre sabemos o que estamos falando. E isso não estou dizendo efetivamente para todos os casos. Para este caso específico, a meu ver, o encaminhamento foi feito e de um modo muito cordato. E é isso que importa. E a reitoria não nos respondeu, ponto. Então, não vejo motivo para refazer ata, até porque refazer ata é pegar todos os processos que foram acompanhados dessa ata e reenviar para todos esses processos. Ou seja, então, essa que é a questão. A senhora está encaminhando uma questão, eu estou encaminhando de encaminhar a votação de aprovação da ata. Professor, deixa como a senhora colocou, eu quero fazer aí uma réplica, né? Então, não se trata, primeira coisa, de colocar na ata a discussão. Eu estou solicitando uma retificação de transcrição que absolutamente não condiz com o que aconteceu, né? Então, primeiro, falas atribuídas a mim, né? Não pode ter uma ata, né, com transcrição de fala de coisas que eu não disse. Eu sei que é muito cansativo eu assistir por algumas vezes a gravação de 3 horas e 38 minutos, né? Mas em que pese, né, o cansaço, né, que é possível sentir acompanhando uma gravação, a gente não pode distorcer aquilo que foi dito, né, não pode atribuir falas a outros sujeitos com o argumento de que é muito equívoco o que pode acontecer. Isso não, me desculpe, professor, isso não se sustenta, isso não tem base. Não é? Isso é alterar falas de outros. Então, não pode, né? Eu convoco, né, o conselho, né, o egrégio conselho, para que isso, entendeu, não continue. Esse tipo de coisa não pode permanecer, né? Não pode ser atribuído falas, porque senão qualquer um pode dizer qualquer coisa ou colocar na boca do outro qualquer coisa, né? Eu não concordo, né? E na minha situação particular, eu não permito esse tipo de ocorrência.
Então, tem uma distorção, claro, porque se for assim, né, no calor, né, das discussões, qualquer um pode colocar na boca do outro qualquer fala. Então, portanto, isso não existe, né? E quanto ao seu encaminhamento, me desculpe, professor, né? Está muito claro na gravação, né, que o senhor diz que vai fazer consulta ao CONCEP, não é? E que manteria os conselheiros, né, o conselho, informado. É a sua última fala de encaminhamento. O senhor pode pegar, entendeu, a gravação... Professor, leia a ata 1 ao final e veja qual foi o encaminhamento sugerido pelo conselho. Eu estou com todo respeito, com todo respeito. Eu esperei o senhor terminar. Eu esperei o senhor terminar. Não interrompa a minha fala. Né? Eu estou dizendo e citei as linhas específicas. Eu não pedi correção, entendeu, de toda a ata. Eu pedi correção de linhas específicas. Não, não tem ali, entendeu, nenhuma discussão, não tem as discussões que foram ocorridas, porque foram 3 horas e 38 minutos. O que eu estou solicitando é retificação, né, de coisas que estão escritas, primeiro, atribuídas a mim e que não correspondem, porque eu não disse, né, aquelas coisas, primeiro ponto. E segundo, né, também igualmente relevante, né, é de colocar um encaminhamento que não ocorreu ao final. Quem quiser pode estar disponível de uma gravação, né? Pode acompanhar, se tiver paciência, ouvir tudo, que são 3 horas e 38 minutos. Então, não há como aprovar, inclusive, a segunda ata, porque na segunda ata ficou consignado que haveriam esclarecimentos e, a partir desses esclarecimentos, seria tomada uma decisão. Então, eu... né, vi a gravação, porque foi me dito que não teria ocorrido esse tipo de problema, ocorreu, né, na transcrição, e eu estou solicitando a retificação. Não, não podemos... Professor. A senhora concluir, está solicitando... É isso que eu concluir. Eu solicitei na segunda reunião, né, quando foi a aprovação dessa primeira ata, ficou consignado na segunda reunião que seria, né, revisto, que seria... questionado, hoje é a aprovação dessa segunda ata, eu não posso concordar, ainda que eu não seja, né, uma conselheira, foi garantido aqui meu espaço de fala e eu estou evocando, né, esse espaço de fala, estou apontando, né, que nós temos um dever como plano administrativo, pela lei, né, o dever de um comportamento de boa-fé. Transcrever alguma coisa que não é devido à pessoa, a pessoa pedir para que seja retificado e isso não ocorrer, bom, né, é uma falta em relação à lei, que eu repito, lei 9784. Né? Então, concluo. Muito obrigado. Muito obrigado. Pelo encaminhamento, já que o impasse está mantido, para encaminhamento da aprovação, se quem votar a favor da segunda ata, produzida na última reunião, automaticamente a retificação fica suspensa. Por favor, se manifeste no chat quem aprova a redação da segunda ata da reunião realizada em fevereiro de 2022, por favor. Muito obrigado pela manifestação. E seguimos o próximo ponto de pauta, com relatoria do Departamento de Filosofia. Se o departamento não fizer objeção, poderíamos fazer uma junção de apresentação dos pontos 2 e 3, já que se tratam de dois processos seletivos vinculados ao mesmo departamento. Por favor, obrigado. Obrigado, Nilton. Nenhuma objeção. Eu acredito que o Conselho pode deliberar sobre os dois pontos ao mesmo tempo, se não for também nenhuma objeção por parte dos colegas. Pode prosseguir, Thiago. Então, ótimo. Prezados, é bem simples. A chefia do departamento, então, vem diante desse Conselho pedir apenas... apreciação e homologação do resultado de dois processos seletivos para professora adjunto 40 horas, substituto, realizado via departamento, um para
disciplina de Filosofia da Ciência e da Tecnologia e Teoria do Conhecimento, e a outra para a disciplina de Lógica e Epistemologia. Tá? Os resultados, como foram encaminhados já pelo professor Newton, pelo nosso decano, já na pauta. Desculpa, acho que teve um delay aí. Aqui o sinal aqui da chefia é um pouco ruim, viu, pessoal? Se ficar ruim, vocês me avisam e eu repito. Mas, enfim, nós temos os nomes já que foram encaminhados pelo professor Newton. Em Filosofia da Ciência e da Tecnologia, Daniel de Vasconcelos Costa, aprovado em primeiro lugar com 10 pontos. Carolina Alves da Almeida, 9,2, aprovada em segundo lugar. E Mônica Ferreira Correia, 8,3, em terceiro. E em Lógica, apenas também para registro, Lógica e Epistemologia, Stefano Buzelato, com 10 pontos, aprovado em primeiro lugar. Luana Thalita da Cruz, 8,7, aprovado em segundo lugar. E Edson Vinícius Bezerra, 7,3, aprovado em terceiro lugar. Então, em conjunto, a chefia do departamento pede a este conselho, né, a apreciação dos resultados aqui anunciados e a homologação. Por favor, professor Newton. Muito obrigado, Thiago. Itens 2 e 3, por favor, colegas, manifestem aí a aprovação ou algum pedido de esclarecimento. Cabe informar que a documentação já foi aprovada de referendo, encaminhada para a Progep, e essa ata vai substanciar o processo, tá? Muito obrigado, Thiago. Obrigado, mais colegas. Colegas, muito obrigado. Obrigado, Thiago. Relatoria do Departamento de Biblioteconomia, também a respeito de um processo seletivo simplificado. Por favor, Departamento de Biblioteconomia. Se o departamento não estiver presente, teria algum outro colega da Bíblia que pudesse apresentar o ponto? Só um minutinho, professor, estou tentando... Nancy, desculpa. Não, é a Bruna mesmo. Nancy, tá entrou. Eu ia dizer a Bruna com essa voz. Estava aguardando, obrigada. O som, Nancy? Desculpe o atraso, gente. Eu estava na rua, imagina. Agora. À vontade para apresentar a solicitação do departamento, Nancy, por favor. Então, nós tínhamos duas vagas de professor efetivo que ainda não tinham sido preenchidas e um professor afastado para o doutorado. E, então, nós fizemos o processo seletivo simplificado e selecionamos 4 candidatos, né, dos 27, uma coisa assim. E, então, agora eles estão, como é que se diz assim, eu mandei o processo para lá, para a Progep dar andamento e contratar os 3 professores que a gente está precisando, né, para o curso de biblioteconomia. Mas correu tudo bem, foi um processo seletivo virtual, mas foi bastante produtivo. E nós tínhamos um problema que é a questão, que não é bem um problema nosso, é um problema da Unirio. A Unirio deveria nos dar feedback a respeito do barema, dos baremas que a gente poderia usar nos concursos, tanto de PSS como de efetivo, porque há uma instrução do Ministério Público de que não se pode mais exigir ou pedir comprovantes de experiência profissional e experiência de ensino. Então, isso não pode pontuar no barema. Quer dizer, pelo Ministério... não é o Ministério Público, não. É o TCU. Pontuar. É o TCU. E aí, eu mandei um e-mail há meses atrás para Progep, pedindo uma posição da Unirio sobre isso, né? E não tive resposta, e até hoje isso está no limbo. E eu acho que é um assunto que a gente deve enfrentar aqui na decania, que é a questão dessa recomendação do TCU,
que afeta a nossa maneira de contratar os candidatos. Desculpe se eu falei demais. Era isso. Muito obrigado, Nancy. Colegas podem se manifestar pela aprovação ou não do ponto 4 no chat, por favor. Professor André. Eu queria fazer um comentário. Posso? Posso? Pode, claro. É o seguinte, eu estive numa reunião que agora saber qual foi o conselho ou o órgão colegiado, minha memória não permite afirmar com nitidez, mas estavam nessa reunião, estava a coordenação da Unirio ligada aos processos seletivos, a pós-graduação, e inclusive eu fiquei de participar de uma comissão que não foi chamada até agora, que seria para fazer uma argumentação junto ao TCU em relação a essa questão. O que eu entendi até hoje na universidade, professora Nancy, é que nós podemos pontuar a experiência, não tem como não fazer isso. O que nós não poderíamos seria publicar como exigência para a inscrição do candidato a experiência. Explicando melhor, na pedagogia, nós sempre tínhamos a exigência de, no mínimo, 3 anos de prática na educação básica, uma vez que o pedagogo, na sua formação, tem esse objetivo como um dos principais da formação de pedagogo, não é exclusivamente esse, mas esse é o principal. Então, nós priorizávamos lá, quando exigíamos o diploma, né, de formação em tal área, também a experiência de 3 anos na educação básica. Fomos informados, isso de 1 ou 2 anos para cá, que não poderia pedir essa experiência como critério para inscrição, mas que poderíamos pontuar no nosso barema, né, essa experiência e também a produção do professor, né, uma vez que a gente, isso é o critério, um dos critérios principais que tem ali nos nossos baremas. E nessa reunião de um conselho aí da universidade, que eu não lembro se foi Câmara de Pesquisa, se foi Concep, onde foi, essa discussão de novo apareceu com a necessidade de que a gente fizesse um contraponto enquanto universidade, porque nós entendemos a lei geral de não proibir pessoas sem experiência de entrarem para o serviço público e aí ali poderem produzir a sua experiência, a sua carreira. Mas entendíamos naquele conselho, naquele colegiado, que você, numa universidade que forma, o concurso é para formar profissionais, a experiência anterior é um critério importante para a formação desses profissionais, sejam eles pedagogos, médicos, ou o que for, quer dizer, entre contratar um professor para medicina que tenha uma experiência anterior em cirurgia cardíaca e outro que não tenha experiência nenhuma para formar médicos, né? Seria melhor você, seria muito importante que você contratasse, que pudessem concorrer ao concurso, profissionais que tivessem essa experiência. Então, esse foi um entendimento comum naquele colegiado e, por isso, eu lembro que quem estaria comigo nessa pequena comissão, né, para fazer esse arrazoado em relação ao edital, seria a professora Evelyn. E eu acho que alguém da Progep, que na época quem respondia se chamaria Daniel, mas não tenho certeza desse detalhe, estou usando tudo a memória aqui, porque até que eu vou achar o anotado disso vai demorar muito tempo. Agora, tenho certeza que nesta reunião estava muito evidente para nós que no barema poderíamos pontuar a experiência anterior. Então, acho que se isso está sendo compreendido diferente, é uma questão urgente, né, de buscar essa informação junto ao Progep, que é quem ali tem um setor que regulamenta esses concursos, para que a gente não caia num tratamento equivocado, né, da questão, da experiência. Tá? É isso aí, André. Eu acho que a gente tem que correr atrás disso, porque nós, no DPB, lemos
toda... Acho que tem um nomezinho próprio do negócio do TCU, e entendemos isso, que não era possível pontuar experiência profissional. Então, ficamos na dúvida, pedimos conselho e não... E para esse PSS, a conselho do NCD, da moça lá, Paola, tiramos tudo que tinha a ver com experiência profissional do Barema. Gente. É isso aí. Então, eu acho que a gente tem que... eu quero muito resolver essa questão dos concursos, porque temos duas vagas efetivas para concursar e decidimos deixar para depois das eleições, né? E gostaríamos muito de equacionar essa questão da experiência no Barema até lá. Obrigado, eu me prontifico a participar, se vocês quiserem uma conversa com a Progep. Acho que podemos convidar a professora Evelyn também, pela ação da pós-graduação, a importância que tem para a pós-graduação, que você, nesses concursos, né, abram vagas e se priorizem professores que têm uma produção reconhecida na área, etc, etc. E a gente pode tentar rever isso, porque pode ser um encaminhamento equivocado. Verdade. Obrigado, Andréia. Cláudia? Rodrigues, história? Boa tarde, colegas. Lá na história, a gente... vem discutindo essas questões de concurso, né? Nós finalizamos um agora em fevereiro, estamos com um em andamento e a gente está começando outro. E a gente discutiu, leu esse material e a nossa interpretação é, considerando que é um concurso de provas e títulos, a experiência é título. A questão é que não poderia exigir como critério de inscrição uma certa experiência, né? Nós chegamos até a cogitar de, num concurso que a gente fez de metodologia do ensino de história, de colocar, né, a necessidade de ter pelo menos um ou dois anos de experiência no ensino básico. E a conclusão que se chegou depois de estudar, inclusive a própria a resolução da Unirio, a anterior e essa nova de 2021, é que tanto você não pode colocar como exigência para inscrição, mas você pode pontuar. A instrução, a resolução 5424, de 27 de agosto de 2021, ela não impede de pontuar. O Barema, no concurso de provas e títulos, tem o que a gente está propondo, inclusive está mantendo a contagem de pontos para a experiência. E foi aprovado pela Progep, a pessoa... No último concurso isso foi feito e o concurso foi homologado e a pessoa vai tomar posse daqui a pouco. Então, é sinal de que não teve nenhum equívoco de interpretação. Então, isso pode ajudar a dar a vocês um pouco mais de segurança. Obrigado, Cláudia. Algum colega a mais quer se posicionar em relação ao tema? Bom, agradeço. Qualquer encaminhamento... pode ser, Nancy, se achar que é interessante, naquelas reuniões lá dos departamentos, pode apresentar como sendo uma das demandas para esclarecimento da Progep. Isso não impede a participação de outros colegas, mas os departamentos é que estão lidando diretamente com os concursos são aqueles que mais necessitam estar bem informados a respeito desses procedimentos. Né? Então, agradeço. Aproveito já o encaminhamento em direção ao ponto 5 e solicito a apresentação por parte do Departamento de História sobre o ponto em questão que diz respeito à solicitação de abertura de concurso público de provas e títulos, acrescentando uma informação preliminar, e a Cláudia vai poder confirmar isso, o dado, ficou faltando alguns dados específicos na convocação, mas a Cláudia vai poder esclarecer a área, disciplina, etc., agora na fala dela. Muito obrigado, Cláudia. Obrigada. Bom, esse é um concurso para substituição da vaga da nossa colega Maria Isabel de Siqueira, cuja portaria de aposentadoria saiu no último dia 18 de maio. O colegiado de história
definiu que a gente vai abrir um concurso e selecionando a área que, nesse momento, apresenta a maior demanda de professor, que é a área de teoria e metodologia da história. Então, a gente está encaminhando o concurso, né, para professora adjunto A, dedicação exclusiva, para as disciplinas desta área, exigindo graduação em história e doutorado em um pouco mais, uma quantidade de áreas um pouco mais alargadas, história, ciências sociais, sociologia, ciência política, antropologia, arqueologia, letras e filosofia. A ideia é que esse concurso aconteça e se conclua ainda nesse ano de 2022. A partir de janeiro, a pessoa já pode tomar posse. Então, a gente vai começar as inscrições de 8 a 23 de setembro e a instalação da banca vai se dar em 21 de novembro. No Barema, a gente manteve a estrutura do último concurso, que é esse de mundo contemporâneo, em atendimento à resolução, né, da Unirio, a 5424, que eu mencionei ainda há pouco, de 2021, que no quadro referente à qualificação acadêmica não pode pontuar, né, a graduação e o doutorado, porque são pré-requisitos para a inscrição. Então, com esse ajuste apenas, a gente manteve a estrutura do Barema, do concurso anterior. A composição da banca examinadora é do professor Rodrigo Turim, como presidente, professor Pedro Caldas como secretário, e o professor e a professora Juliana Marques como terceiro membro da casa. E, peraí, deixa eu pegar aqui nas minhas colitas. Professores externos. Professor Eduardo Wright Cardoso, da PUC-Rio. Professora Francine Igelski, da UF. Suplente externo, professora Luísa Laranjeira Silva Melo, da UFRJ. E suplente interno ao departamento, professor Flávio Limoncic. Não é decreto, quem é do DPTD, a resolução da Unirio. Ela perguntou qual é o decreto ao qual eu me referi à resolução que regula concursos públicos, está na página da Progep, a resolução 5.424, de 27 de agosto de 2021. No capítulo 4, fala sobre essa questão das exigências, né, que você não pode pontuar no Barema a titulação que é exigência para concurso. Acho que é isso. Obrigada, professor. Muito obrigado, Cláudia. Peço a manifestação dos conselheiros a respeito da aprovação ou não do ponto no chat, referente ao ponto 5, por favor. Então, o próximo ponto, o ponto de número 6. Professor Newton, só um instantinho. Desculpa. Eu tentei votar o ponto 4, mas ele disse que não foi enviado no chat. E agora o ponto 5 também. Tentei duas outras vezes, tá? Mas a Escola de Turismo aprova os pontos 4 e 5. Tá bom? Muito obrigado, professora. De nada. Muito obrigado. Referente ao ponto 6, de respeito ao processo seletivo do programa de pós-graduação em museologia, e qual a colega do programa de pós-graduação, tem alguma colega ou colega que possa apresentar rapidamente o ponto? Bom, enquanto o conselheiro não se manifesta, eu vou fazer só um esclarecimento que eu acho que é importante para os demais programas de pós-graduação.
A própria GPI emitiu uma instrução normativa número 27, de 13 de dezembro de 2021, e supostamente, eu estou falando supostamente porque foi quase uma pequena confusão que aconteceu no encaminhamento desse ponto, deveria voltar a ser, segundo a informação da própria GPI, voltar a ser submetido a esses processos seletivos no âmbito do centro a qual o programa está vinculado. Contudo, a própria instrução não deixa claro de que modo seria feita essa abertura. Lá na instrução só faz menção ao colegiado do programa de pós-graduação e envio para a própria GPI. E foi assim que o programa de museologia entendeu, assim ele tentou fazer. Eis que a própria GPI disse que deveria formalizar o procedimento junto à decania e apresentar em conselho de centro. Eu não estou entrando no mérito da solicitação da própria GPI, só estou dizendo que para este processo seletivo foi solicitado e espera-se que para os demais programas de pós-graduação esse encaminhamento seja refeito, segundo a própria GPI. Então, assim foi feito, a documentação chegou na última quinta-feira, na sexta-feira nós já encaminhamos para a própria GPI, foi entregue em mãos ao setor, mas eu acho que é uma tarefa que os coordenadores de pós-graduação têm que acabar ficando mais atento, já que está solicitando essa abertura. E veja, não foi uma demanda do centro, isso foi informação da própria pró-reitoria, que voltasse a ser feito assim. Havendo qualquer problema quanto a esse encaminhamento, ou essa retomada de encaminhamento, quem precisa ser questionado é a pró-reitoria responsável pela publicação da IENE, que foi citada. E a única coisa que a decania fez foi, a se confirmar que o procedimento passe a ser esse, que a instrução normativa fizesse constar essa informação, para que os coordenadores de pós-graduação não fossem pegos de surpresa. Tá? Então, foi isso. Eu não sei se tem alguém da museologia que queira se manifestar a respeito, e eu, não havendo colega da museologia, eu pergunto se mesmo na ausência da coordenação do programa de pós, se esse ponto poderia ser encaminhado após a manifestação da professora Andréa Fetzer. Por favor, Andréa. Entendi que não tem a ver com uma demanda do próprio centro, mas eu acho importante a gente registrar aqui, eu que trabalho num programa de pós-graduação, já coordenei um programa de pós-graduação, hoje trabalho em dois programas da UniRio, que esses processos seletivos a gente faz sempre com a corda no pescoço, em relação ao tempo, ao processo, à urgência, ao encaminhamento, são todos processos demorados, são processos que exigem um trabalho imenso de secretaria que os programas muitas vezes não têm disponível, então ficam os professores todos levando tudo nas costas. Aí, ainda botar nesse processo, porque tem a revisão dos nossos editais, pela Procuradoria da Universidade. Então, tudo isso demanda um tempo no próprio processo de realização dos calendários, definição dos critérios do processo seletivo e tudo mais. Passar aqui pelo colegiado de centro ainda é mais uma etapa nesse processo que já é, na minha avaliação, bastante exigente para com os programas, né? A gente sabe que os programas, as condições de existência deles são muito já dificultadas por espaço físico, por recursos, por uma série de questões que estão implicadas ali no fazer da pós-graduação. Ainda mais um processo dentro de um processo seletivo decente, que é fundamental para existir o programa, né? Então, acho que se a decania não avalia isso como uma coisa fundamental no processo, acho que cabe aqui os nossos colegas que são de programas e tal, ajudarem a pensar, né, por que nós ficamos cada vez, em vez de simplificar processos, né, criando mais etapas no mesmo processo, que já é bastante difícil. Só isso. Obrigado, Andréa. Só um esclarecimento, eu nem entrei no mérito de achar que seja importante ou não a decania fazer o procedimento, tá? Para este caso específico, o que aconteceu é que a própria pró-reitoria fez essa indicação. Então, para não prejudicar o programa que solicitou, eu acabei fazendo um encaminhamento. Mas eu acho que é uma discussão importante da Câmara de Pós-Graduação.
para que tenha aí uma entre os centros e entre os programas. É, programa de pós-graduação, História, se eu não estiver enganado. Depois, professor Marcos Miranda. Sou eu, Cláudia Beltrão. É, obrigada, obrigada. É apenas um esclarecimento, obviamente a gente vai levar isso, Marquinhos também, enfim, os coordenadores vão levar a Câmara de Pós-Graduação, porque não foi avisado, pelo menos eu não ouvi em nenhuma reunião, e a minha pergunta é apenas o seguinte, o que eles solicitaram foi o envio original ou passou por toda a revisão, pelas alterações que sempre pedem, pela procuradoria e coisa e tal, e depois, enfim, quando está fechado, é que vai ao Conselho de Centro. Você percebeu isso, Newton? Se isso exatamente. É o inicial... essa segunda opção, Cláudia. Depois de já ter passado por todas as outras instâncias, só formaliza a abertura de processo junto ao centro. Aham. Tá? E só uma última pergunta, então, para esclarecer. Caso não haja uma reunião próxima, porque a gente tem um calendário curto, tem calendário também da comissão de heteroidentificação, as coisas têm que acontecer, enfim, dentro do ano, né? E a gente está perguntando porque o BPGH, no dia 10, vai tentar fechar o edital, né, para poder começar isso daí. Ou seja, em agosto as inscrições estão na praça, né? E poderá ser, então, enviado ad referendo do Conselho de Centro e depois passa no Conselho de Centro, ou eles, enfim, ou tem que ser... Pode ser ad referendo. Pode ser ad referendo, certo. Justo para não criar também problema com datas para vocês. Exatamente, porque o calendário é sempre muito complicado. Tá? Obrigada, obrigada. Professor Marcos Miranda. Olá, boa tarde a todos e a todas. Então, eu ia falar dessa linha mesmo, que a professora Cláudia Beltrão muito bem colocou, também não, né, não chegou até o PPGB, nenhuma recomendação a esse respeito, mas eu acho que é bastante interessante e importante que as ofertas de vagas, editais, eles passem também pelo Conselho do Centro, porque é uma forma de se registrar também. Então, né, na área de, né, da graduação, por exemplo, a Prograde elabora os editais, tem o SISU e etc., mas, de uma certa maneira, a decania não tem esse controle das vagas ofertadas. Isso é importante também para o planejamento do próprio centro. E isso também passa pela pós-graduação. Então, a sensação que eu tenho, às vezes, é que a pós-graduação é desgarrada, né, dos centros. Ela deve mais satisfação à Pró-Reitoria de Pós-Graduação, Pesquisa, inovação, do que é o centro, que é o locus, né, que ela ocupa, né, as salas, né, salas de aula, salas de orientação, laboratórios, etc. Então, como é que é isso? Então, para uma coisa tem que ser com o centro, para outra tem que ser com a própria GPI. Então, eu acho que nós precisávamos alinhar essa situação aí da oferta dos cursos, tanto de graduação quanto de pós-graduação, no âmbito de cada centro acadêmico. Eu acho que isso é muito importante, até mesmo para que haja melhor planejamento, né, por parte da decania dessas atividades acadêmicas e administrativas de cada uma, né, de cada um desses cursos. Acho que é isso. E em relação aos editais, quer dizer, nós temos uma orientação, já temos já isso né, regulamentado, onde nós cumprimos já os requisitos estabelecidos, né, pela própria GPI, então fica mais fácil, vamos dizer assim, se elaborar o edital dentro do que está estabelecido ali naquele ordenamento, e aí não precisa, de uma certa maneira, passar pela procuradoria, como sempre era feito antes, porque isso já está tudo bem estabelecido, né? Já temos já os parâmetros, né, e as medidas necessárias para o lançamento dos editais dos cursos, dos programas para graduação. É isso, só isso. Obrigado, professor Marcos. Foi interessante a discussão, justo porque também a decania não tinha sido alertada sobre esse novo procedimento, tá? Então, eu acho que essa pauta do programa de museologia acaba sendo importante para a gente azeitar essas informações e diminuir o máximo qualquer problema de encaminhamento desses processos, caso se confirme esse encaminhamento por parte da própria GPI. Tá? A decania se coloca à disposição aí para auxiliar os programas da melhor maneira possível nesses encaminhamentos. Posto isso, podemos manifestar a favor do ponto 6, do processo seletivo do programa de pós-graduação em museologia.
Muito obrigado pela manifestação. Passemos para o ponto 7. Trata-se da instrução normativa do CCH para a retomada das atividades presenciais. É uma instrução normativa muito mais simples e muito menor do que aquela instrução normativa do período anterior, já que aquela instrução normativa anterior tinha que estar dando conta de um procedimento e uma resposta institucional a um processo jurídico. Para esse caso, a retomada e a queda ou a revogação da IN de autodeclaração e a retomada a partir do dia 6 de junho das atividades presenciais. De certo modo, para nossa sorte, se vocês tiverem acesso à IN aí, tem uma série de considerações, mas que aquela que, no final das contas, chancelou também, de certo modo, esse encaminhamento, foi uma IN publicada pela própria reitoria, 007, de 20 de maio, um pouco antes da divulgação dessa reunião, em que nessa IN estava lá disposto no artigo 3º, caberá a cada departamento de ensino, centro acadêmico, avaliar e justificar a necessidade de aulas na modalidade remota em função de suas necessidades, etc., etc. Isso ficou, de certo modo, mais fácil o encaminhamento, porque a IN do CCH já estava pronta e receando que criasse qualquer constrangimento em relação à reitoria. Mas quando a reitoria deu certa autonomia para os centros em relação a essa retomada, então a IN pôde ficar enxuta. Basicamente, ela tem 4 títulos. Um título trata da retomada de ensino e manutenção da oferta remota para todas as disciplinas que iniciaram o semestre remotamente, né? Ou seja, todo aquele planejamento feito pelos departamentos, pelas coordenações de curso, o centro entendia e entende que tem que ser respeitado, porque não é fácil fazer a mudança dessas modalidades. Mais ou menos 20% do corpo docente continuou remoto aqui no centro, entre 20% e 25%. No primeiro momento, naquela outra IN, enquanto autodeclarados, era 42% que se autodeclaravam impedidos, e caiu um pouco e foi para 20%, 25%. Então, foi mantido o calendário, inclusive foi feito menção a esses calendários todos, né, da pós-graduação, da graduação, aprovado na Prograde, na ProPGPI e nos conselhos superiores, e o centro se mantém com a retomada do que foi possível, situando os autodeclarados, né? Mas também é importante levantar a nuance de que só se mantém remoto as atividades de ensino que começaram remotas. Todas as outras atividades voltam a ser presenciais, de gestão, de pesquisa, de extensão, etc., etc. Casos específicos de colegas que estejam impedidos de fato de exercer qualquer outra atividade para além do ensino, presencialmente, tem que ser informado ao seu departamento para que o departamento se informe junto à PROGEP para garantir, inclusive, a situação trabalhista daquele servidor. Então, a IN é muito curta, só tem mais 2 outros pontos, um ponto que faz menção justamente a esse problema crônico em relação ao espaço físico, uma menção à cessão das salas, caso seja necessário para a realização de concursos, de provas e títulos ou processos seletivos que sejam presenciais. Então, por exemplo, citando como exemplo o caso da história, a história já tem um calendário praticamente divulgado, não vai ser difícil acionar as coordenações de curso que estejam com aulas nessas salas que a história estiver solicitando, para que possa ser efetivado o concurso docente ou o processo seletivo em questão. Então, e a outra questão diz respeito ao retorno da apresentação dos processos, da abertura de processos fisicamente, tá? Ou seja, vocês devem lembrar que nesse período de pandemia, ou de período remoto, de excepcionalidade, a documentação era enviada toda por e-mail, como anexo. Isso, além de não ser seguro, criava um problema seríssimo para o arquivo central, que vocês devem saber que os protocolos estão vinculados ao arquivo central, e o arquivo central, ou o protocolo geral, imprimia todos aqueles papéis, e virou uma gráfica. Então, agora, né, com essa retomada, está sendo solicitado para desabastecer, ou melhor, para não sobrecarregar o arquivo central em particular, a retomada do que era feito antes,
Né? Um colega vai pedir uma progressão, ele apresenta seus papéis todinhos para a comissão dá o resultado, o departamento bota um ofício, entrega na decania para abrir processo no protocolo CCH. E em relação a todos os outros casos, exceto processos que já tenham sido iniciados antes dessa retomada, que aí eles foram informados e substanciados digitalmente, eles continuaram assim. Mas aqueles que são processos novos, eles passam a ser apresentados fisicamente, como era antes do período excepcional. Tá? Então, a IN é isso, basicamente, para amparar a nossa retomada. E eu aproveito, também está lá na IN, que é uma reclamação que eu compreendo sempre, apesar de me atazanar individualmente, que é o velho problema do espaço físico do nosso centro, e que, no momento, se vocês acharem interessante, vocês sabem que a decania não é ordenadora de despesa, de recursos, né? Ou seja, a gente, na verdade, recebe as demandas de vocês e encaminha em forma de ordem de serviço para o setor da PROAD, e se tratar de manutenção e reparo, e para a DETIC, se tratar de coisas vinculadas à informática. Então, a decania, ela basicamente informa esses setores, né? E a gente, nesse último ano, para não falar desde o período de 2020, nesse último ano foram mais ou menos mais de 100 OS, de todos os tipos que vocês possam imaginar, solicitando portas, solicitando ar-condicionado, solicitando ventiladores, solicitando pintura, solicitando reparo, solicitando, enfim. É, num dado momento, se o grupo achar interessante, a gente pode tentar convidar seja o pró-reitor de administração, seja a própria Secretaria Administrativa da Decania, para que a comunidade entenda melhor como é que funciona ou não funciona esses fluxos. A resposta mais comum que vem da PROAD é não temos recurso, não temos recurso, não temos recurso. Tá? Então, não é algo fácil lidar com isso, e não é necessário contar só com a paciência de vocês, mas acho importante, particularmente, para aqueles colegas que conhecem ou estão representando o centro, particularmente nos conselhos superiores e muito em particular no Consune, que sejam mais incisivos nessa questão da manutenção predial de todos os centros de modo geral, do CCH em particular. Tá? Eu não sei se tem alguma questão de esclarecimento para a IN, enfim, fique à vontade para manifestar suas posições, se for o caso. Eu não vejo nenhuma mãozinha levantada. Professora Ludmila? Não, professor Nilton, eu coloquei no chat, né, só para pedir aqui, né, uma verificação de quórum da aprovação da ata da segunda reunião ordinária, porque nós temos aí 41 participantes e a aprovação se deu com apenas 22 participantes. Então, eu gostaria de solicitar uma votação nominal, porque, inclusive, né, aparece a direção de filosofia votando, aprovando a ata entre duas vezes, né, no chat. Nós temos aí, né, outras ocorrências, né, como a gente não sabe dos participantes, tem a história também com a coordenação de pós-graduação e uma... Né, e a professora Cláudia. Então, não é possível perceber aí, né, no chat claramente quem são os votantes, né, da aprovação dessa ata. Então, eu quero deixar aí, né, consignado essa solicitação de verificação de quórum e a votação nominal. Obrigada. Podemos aproveitar, então, o ensejo, já que foi feito o pedido. Antônia, por favor. Professor, boa tarde. Boa tarde a todos. Eu coordeno um núcleo de educação de jovens e adultos e que fica no prédio Padre Anchieta. A minha insistência agora em relação e a oportunidade que eu tenho de pedir ao senhor que convoque, sim, o pró-reitor de administração para ele compreender a gravidade que é o que o senhor enfrenta e o que nós enfrentamos no CCH. À noite, o prédio está absolutamente às escuras. Então, as rampas de acesso ficam até perigosas. O local de entrada dos estudantes, aí pelo Padre Anchieta,
onde existe o elevador, ele também fica às escuras e vira um dormitório. Não estou aqui fazendo nenhum juízo moral sobre isso, mas acontece que isso é absolutamente complicado. A gente circular por essas áreas que são muito, estão muito escuras. Eu sei que o senhor já pediu isso, eu li o documento e sei da sua insistência, mas acho que o pró-reitor tem que compreender a gravidade que é isso. A passagem do CCH, quando a gente vai para o CLA, é quase que impossível. A gente precisa ir com uma lanterna. Aqueles que têm deficiência visual, aí ficam ainda mais em perigo. Então, eu queria deixar registrada essa preocupação, que eu sei que é de todos e que é do senhor, porque o senhor já escreveu isso reiteradas vezes, mas é preciso que o pró-reitor de administração compreenda que não basta apenas dizer que é falta de recursos, ele precisa ver o estado do CCH no horário noturno, né? O estacionamento, os guardas ficam às escuras lá na saída do estacionamento. Isso tudo gera muitas tensões, tanto para os estudantes, quanto para os colaboradores, quanto para os professores. Então, é essa a minha insistente solicitação para que um pró-reitor, compreenda, analise isso com o setor de engenharia e dê prioridade, porque a gente, à noite, fica em situação delicada. Obrigada. Muito obrigado, professora Antônia. Vou providenciar o convite, tá? E se souber que é possível fazer uma convocação, muito respeitosamente, levanto um pouco o tom, convocando para o reitor, mas eu acho que um convite, vou insistir nesse convite, e assim que souber de uma resposta da pró-reitoria, acho que de fato é muito importante que ele esteja indo, não só ao CCH, mas aos demais centros, porque é muito triste o papel falar por si só, nesse aspecto. Né? Muito obrigado pela sugestão. Professora Suzana. Professor Newton, eu queria fazer minhas as palavras da professora Antônia. Eu dou aula à noite no CCH e está caótico. Além de nós termos, como a gente conversou ontem, eu conversei diretamente com o senhor, uma demora absurda no atendimento das nossas demandas, de reparos, e muitas vezes, sinceramente, eu não acho que seja por falta de recursos, porque eu sou coordenadora do Prof. História, nós recebemos recursos PROEB, não é recurso PROAP, não passa pela própria GPI, vai direto para a PROAD, que executa o nosso pequeno recurso, e há um mês eu fiz um pedido de afastamento com duas diárias e passagens para uma convocação que eu tenho que atender em Brasília na próxima semana. O dinheiro existe, é só destinado ao nosso curso para esse fim específico com essa rubrica, e até hoje eu não recebi nenhum retorno. Hoje de manhã eu mandei um e-mail para a PROAD com cópia para muita gente, pedindo se alguém sabe o que está acontecendo e para eu ter uma resposta, positiva ou negativa. Não é possível você fazer um pedido e 3 semanas e meia depois você sequer ter um retorno de ciente, recebemos, não podemos fazer nada, ou as pessoas simplesmente estão nos ignorando. Eu fiz um pedido, uma solicitação de um computador em março, por ofício. Primeiro eu abri um chamado, depois por ofício. E até hoje eu sequer recebi confirmação de recebimento desse ofício. Então, eu acho que nós estamos sendo categoricamente ignorados em muitas demandas. Eu me coloco à disposição, se o nosso pró-reitor for convidado e aceitar o convite para uma reunião, por um passeio pelo CCH, em acompanhá-lo para, se for feita uma comissão para isso, algo do gênero. Eu acho que é preciso que ele conheça o CCH, com urgência. Muito obrigado, Suzana. Professora Andréa. Reiterando, né, os pedidos da professora Tonica e também a sua observação, né, Newton? Nós fizemos um levantamento no retorno às aulas presenciais sobre as condições de uso de cada sala de aula, né?
E as dificuldades, assim, são imensas, com coisas que poderiam ser muito simples, né? Um funcionário que recolocasse os fios, recolocasse equipamentos, que fizesse uma troca de tomada, uma tomada está custando R$16 no máximo, né? Então, assim, coisas muito simples que poderiam ser resolvidas de uma forma muito rápida e que vão acumuladas, levando a um esgotamento docente e discente, né? Talvez mais docente nesse momento do que discente propriamente dito. Porque, assim, a gente sabe que dá para arrumar, a gente sabe que é coisa simples, a gente sabe que as janelas têm que estar abrindo, porque estamos numa pandemia ainda, né? E as janelas são trancadas, não abrem, as pinturas... Aí eu não estou falando e reiterando o que você disse. Não é só o CCH, também na enfermagem, onde a educação utiliza duas salas, as condições de uso das salas, no que se refere à ventilação, são insuficientes para turmas de 50 estudantes, como nós temos nas licenciaturas que atendemos pela Escola de Educação. Então, assim, acho que tem uma coisa aí que tem um jeito de fazer e que tem que fazer o mais rápido possível, que é também a transparência nos pedidos de conserto. Quais estão sendo atendidos, quando que entrou o pedido, qual que está sendo atendido, onde é que estão os funcionários que trabalham com isso, né? Então, por exemplo, às vezes tu tem o material, como a gente, pela informação que a gente teve no CCH, tem lâmpadas para serem trocadas, e aí passa uma semana, a gente não conseguiu ainda trocar as lâmpadas que existiria, mas não tem a equipe de serviço, que eu sei que não é a responsabilidade de campo, é responsabilidade lá do setor que cuida dos terceirizados, etc., mas a gente não tem atendido o pedido. Então, teria que ter, assim como nós temos sobre os processos, né, teria que ter um portal que a gente acompanhasse os pedidos e o atendimento na ordem de que foram solicitados, porque realmente vai ficando muito complicado, fica assim, não tem, exatamente o que a gente está fazendo aqui, fala um monte de coisas, as coisas são simples, mas não tem como você resolver, porque a gente está de pés e mãos atados. Tanto na questão financeira, quanto no acompanhamento da demanda, né? Que precisa ser de uma forma transparente, de saber quem pediu o quê, quando e quem está sendo atendido nesse momento. Né? Sem falar também o que nos falta uma orientação dos serviços. Né? A gente conseguiu fazer pouquíssimas coisas na Escola de Educação, mas os serviços são muito mal prestados. Né? Então, tem uma forma da gente poder dar um retorno disso imediato, né? Uma solicitação que refaça quando é mal feito. Tem que ter um sistema que funcione melhor no que se refere a isso. Né? Obrigado, Andréia. DFA? Obrigada, professor Nilton. Só reforçando o que está sendo dito sobre o CCH, lembrando das condições dos nossos banheiros também, né? Que é uma situação, assim, que nós não temos nem mais palavras para caracterizar a situação com que se encontram os nossos lavatórios, vasos, descarga, enfim. Eu acho que é algo, assim, muito complexo e que a nossa expectativa maior, né, é pela entrega do prédio novo, né? Mas, por outro lado, nós precisamos cuidar daquilo que nós já temos, né? Que é o prédio antigo. Né? Então, eu também queria, assim, se puder passar alguma notícia, né, da obra, né, se já existe aí algum planejamento para que o novo edifício, né, tem algum planejamento de entrega desse novo edifício, a gente sabe de todo o problema que envolveu, né? Mas que, de certa forma, eu não sei também até que ponto que há um descaso com o prédio antigo, uma vez que está sendo investido, né, recursos e que o novo prédio está aí para ser entregue. Né? Não sei até que ponto que as coisas estão correlacionadas. Mas, enquanto não se entrega, nós continuamos usando, né, enfim, as salas, os corredores, os banheiros, né, o nosso próprio auditório também, Paulo Freire, em condições, assim, de miséria, né? Enfim, eu tinha essa questão para reforçar as observações das minhas colegas, professora Suzana, professora Antônia, professora Andréia, e, por último, retomar a questão dos documentos de processos que precisam ser encaminhados agora de forma impressa,
professor Newton observou bem que aqueles que ficaram, que foram encaminhados de forma eletrônica, é para a gente manter, né? Mas eu tenho uma dúvida. No caso dos processos que foram finalizados, né, que são relatórios relativos ao estágio probatório, né? Se nós vamos, então, manter esse material eletrônico, né, uma vez que parte desse documentário fica em arquivo por 5 anos no departamento, depois a gente encaminha para o arquivo, né? Então, eu queria saber se, no caso dos estágios probatórios, eu sei que os relatórios que seguiram adiante, eles serão impressos pelo arquivo, mas no caso dos arquivos que ficam retidos no departamento, né, se foi discutido alguma coisa relativa à entrega desses documentos agora pelos professores que cumpriram, né, com o período de estágio e entregaram os seus relatórios no final de 1, 2, 3 anos, né, se agora esses que fecharam no período de 2021, né, se é o caso da gente solicitar que seja feita a entrega, que seja feito o depósito no departamento para que a gente dê conta de arquivar. Porque quando chegar o período de recolhida desse material, né, esses documentos estarão de forma eletrônica, né? E aí entra aquela questão, os departamentos é que vão ter que providenciar todo esse material que seria de responsabilidade do professor, né, que cumpriu ali com o seu estágio probatório. Então, é uma questão, né, que eu estou colocando e que talvez eu não tenha compreendido direito. Quanto a essa, eu vou só aproveitar as falas dos colegas para, eu acho que, asseverar que seria importante e ratificar isso, que seria importante. Desculpa. Eu falo no final. Professor Marcos, eu vi sua mão aqui agora. Eu falo no final, desculpe. Não tem problema, Newton. Gente, eu já me justifiquei porque que eu estou sem imagem no início da reunião. E eu queria só complementar a fala, acho que foi de Andréia, sobre as condições do nosso CCH. Eu estou na universidade, talvez seja um dos mais veteranos aqui, já podia estar aposentado, inclusive, e eu não me recordo de conviver com situações tão precárias quanto a que a gente convive hoje, que comprometem mais do que o nosso trabalho docente, mais do que o atendimento dos nossos docentes, comprometem algumas questões que uma instituição pública não se pode dar ao luxo de comprometer. Saúde, higiene, os banheiros foram citados aí. Então, Newton, a sugestão é a seguinte, eu sei que eu estou te dando mais um trabalho, sei da tua incansável luta nisso, mas acho que a proposta da Andréia é muito pertinente. Se a gente não tem um sistema, que a tua secretaria administrativa faça uma relação de todas as demandas que foram feitas desde que se cogitou do nosso retorno, porque nessa esperada visita do nosso pró-reitor, a gente possa apresentar isso a ele, até porque eu também não me convenço de que não há orçamento para a compra de uma lâmpada. Que muitas vezes, e aí a gente peca por isso, é a lâmpada em cima da nossa mesa, a gente compra e troca. E a sala, eu já fiz troca de lâmpada, por exemplo, auxiliado pela menina lá que segurou a cadeira para o velho aqui subir. Eu acho que é importante a gente ter isso documentado, sim, porque, primeiro, nós devemos uma satisfação dessas condições aos nossos discentes. Nós estamos na linha de frente. Então, é importante a gente ter a convicção de dizer, olha, existem X demandas do centro que não foram atendidas. E que alguém acima de nós diga, olha, eu não atendi porque o Ministério da Economia cortou a nossa verba de custeio. Pronto. Alguém tem que, em última instância, ser responsabilizado por essas coisas. É absolutamente inadmissível que a gente corra
a gente não consiga manter banheiros salubres. Isso é um absurdo. Não estou fazendo crítica a nenhum funcionário terceirizado, porque eu observo elas trabalhando. Agora, não tem material. O estado de degradação é imenso. O nosso pátio é um criadouro de mosquitos com ferro velho ali exposto. Será que para dar baixa em bens também precisa de recurso orçamentário? Pela minha longa vivência no serviço público, acho que não precisa, não. Nós temos hoje um criadouro de mosquitos no nosso estacionamento. Porque certamente há focos de mosquitos em todo aquele ferro velho que foi depositado dentro do CCH. Gente, isso é um absurdo. Nós estamos expondo toda a comunidade. E aquilo que nos cabe fazer, que é convidar o pró-reitor, relacionar tudo, eu acho que a gente tem que fazer sim, até para dar uma satisfação a quem nós devemos satisfação, que é a quem nós prestamos um serviço público. É só isso, gente. Obrigado. Obrigado, professor Marcos. Professora Morena. Você está sem som. Agora melhorou, gente? Vocês conseguem me ouvir? Sim. Ah, desculpa, eu estou aqui na sala, estou aqui na universidade, e, de fato, assim, as condições de precariedade da estrutura física, elas também estão conduzindo a uma insalubridade nas relações de trabalho. Hoje, infelizmente, é algo que, assim, acho que o Newton já está cansado, né, de tanto que o serviço social perturba ele, eu sei que eu perturbo bastante. Hoje, além de todas as condições de intensa precariedade, desde que o curso de serviço social foi criado, a gente ainda recebeu de prêmio, em 2022, um mega vazamento no prédio Padre Anchieta, em que, né, as condições de umidade da sala se intensificaram muito. Existe um empenho por parte do setor de engenharia, que já fez diversas visitas. Existe um empenho por parte dessa decania, né, que inclusive já se fez presente em todo o trâmite institucional. Mas, assim, existe um problema também que diz respeito aos fluxos administrativos, é o que a professora Andréia já colocou. A gente está com uma solicitação já que foi aprovada na PROAD para a reforma da nossa sala. A gente tem um número de processo. No site, a gente não consegue acompanhar esse processo. A gente não consegue saber, né? Eu tenho informação via PROAD que o edital de licitação está em vias de ser finalizado. Isso é uma informação de cerca de um mês atrás. Mas se eu não ligar e se eu não falar diretamente com a PROAD, eu não consigo acompanhar o número de processo pelo site. Então, isso significa também que acho que a gente tem um problema grave de transparência. A gente sabe que existe um processo de um subfinanciamento crônico das universidades públicas, somados agora a 15% desse corte, que, na verdade, é uma política de chantagem para que seja aprovada a possibilidade de mensalidades por parte do corpo discente. Mas, porém, eu acho que tem outro problema na Unirio, que é um problema de falta de transparência quanto ao orçamento. E a falta de transparência também no que diz respeito às escolhas orçamentárias. E aí, enquanto Centro de Ciências Humanas, eu tenho a impressão que nós somos um centro negligenciado. Até porque não somos o centro, como é que eu posso dizer, a galinha dos ovos de ouro dessa universidade no que diz respeito às relações, inclusive, de gestão, mais fisiológicas. Porque existe uma relação fisiológica na administração histórica dessa universidade. Então, acho que essa conversa com a pró-reitoria, eu acho que tem que acontecer. A gente, inclusive, já tinha aprovado em uma reunião de centro uma espécie de audiência pública. Eu lembro que, né, essa decania conseguiu vários avanços no que diz respeito a um diálogo para infraestrutura, mas eu acho que esse momento, seja de uma reunião com o pró-reitor, seja de uma audiência, o formato em si, eu acho que tem que acontecer esse encontro, mas eu acho que uma das pautas tem que ser a transparência orçamentária e as escolhas de aplicação de orçamento. A gente não consegue ter esse acesso via site. A gente não sabe, por exemplo, qual é o caixa da pró-reitoria da PROAD.
sabe? A gente não sabe quais têm sido as escolhas prioritárias por parte da Pró-Reitoria de Planejamento. Então, acho que isso deveria ser algo de fácil acesso para qualquer gestor, ainda que sejamos gestores menores, né? Porque estamos aqui enquanto gestores de unidade de ensino. É, então, acho que essa é uma angústia muito grande. Assim, a forma como a gente tem lidado com o nível de precariedade, assim, não é natural. E, ao mesmo tempo, assim, eu estou finalizando, por exemplo, não acho, muitas vezes, correto... É, a gente tem isso em outros centros. Determinados cursos que têm determinadas proximidades com um ou outro, né, figuras públicas, às vezes consegue ali uma emenda parlamentar, consegue por conta própria uma captação de recursos. E aí essa política de cada um se vira por si constitui também uma desigualdade institucional que eu acho péssima. Né? Por isso que eu acho que enquanto centro, acho que a gente quer o melhor, né, e de forma igualitária para todos os cursos. Muito obrigado, Morena. Agradeço aí a participação dos colegas em relação a esse tema. Pode não parecer, mas está diretamente vinculado à IN que estava em questão, porque tratava dessa questão do espaço físico. É, já acolhi a sugestão, não só de convidar o pró-reitor, mas de produzir um material da própria decania, a partir das solicitações de vocês, na esteira do que a Andrea falou e do que o Marcos também sugeriu, de fazer uma espécie de planilha de qual a solicitação, qual a resposta que recebemos, foi feito, quando foi feito, ou seja, eu vou acionar a Secretaria Administrativa para gerar esse material, para que a gente também tenha um material substancial para poder discutir com o pró-reitor, porque não adianta a gente convidar quem quer que seja se a gente não tem também bons argumentos e bons roteiros para apertar o parafuso correto. Né? Ou seja, não é colocar ninguém na parede, mas é dizer, olha, isso é o que o CCH tem solicitado nos últimos 2 anos, e isso é o que o CCH recebeu. Qual o motivo disso? Ou seja, é a gente perguntar, espero, generosamente, e também com a fala do Marcos, eu acho muito importante, no serviço público, cada qual aqui, uns mais, outros menos, estão vinculados à gestão. E a apuração de responsabilidade é muito importante, porque uma vez pode acontecer qualquer evento envolvendo qualquer ator da instituição e, no final, o responsável por aquilo, uma pessoa que não era responsável por aquilo pode correr o risco de ser penalizada. Então, a apuração de responsabilidade também é forma de autoproteção na gestão. Né? E nesse sentido, eu acho que agradeço demais as sugestões. O tema específico do probatório que o DFE trouxe, Eu aproveito para inserir na discussão das chefias de departamento também, e aí esclareço a todas as chefias, porque é um tema específico das chefias de departamento. Então, dito isso, não sei se alguém quer se manifestar mais a respeito desse tema que tangencia a IN, eu pediria para vocês se manifestarem a favor ou contrários. O professor Marcos Miranda, desculpa, levantou aqui a mão. Por favor, professor Marcos. Boa tarde de novo a todos. Então, eu concordo no meu gênero e grau, né, com o que todos os colegas, né, já colocaram, Antônio, Moreno, Rosemary, Andréia, Marcos Sanches. Realmente, né, estamos aí passando por um momento difícil e de bastante precarização, né, do CCH. E agora, com esse retorno presencial, é que nós vamos, de uma certa maneira, perceber, né, nessa circulação de todos nós, nos prédios do CCH, né, no ambiente do CCH, o como a situação está precária. E eu aproveito também para falar, professor Newton, acerca do artigo 6º da IN, que diz: esta instrução normativa entra em vigor no dia de sua publicação. Publicação aonde? No boletim? No site? No diário oficial? Vai ser enviado para sair no boletim interno. Então, porque a preocupação é a seguinte: se ela entra em vigor no dia de sua publicação, o retorno é dia 6. Se ela não for publicada antes, então como é que fica? Então, nós podemos colocar que ela entra em vigor no dia 6 e na hora da publicação do boletim, mesmo que o boletim saia depois, ele sai com data retroativa, né, a validade dela.
Isso, com a retroação, né? Tá certo. Isso, tá bom? Tá bom. Obrigado pela lembrança, Marcos, para enviar lá para ser publicado no boletim interno. Obrigado. Então, podemos... Aproveite a oportunidade, por favor. Oi, Newton, o seu microfone ficou desligado. Minha oportunidade? Pode minha falar. Eu não estou ouvindo. Eu posso? Pode falar. Ainda, seu microfone. Peraí. Professora Neilda. Ai, desculpa, você. Oi. O microfone está aberto. Obrigada. Oi, boa tarde, colegas. Desculpa, tem uma manifestação aqui, eu esqueci de abrir, desculpa. Boa tarde, colegas. Não, com relação à instrução normativa, assim, só não ficou claro para mim o seguinte, com relação às reuniões de departamento, essa reunião de conselho, a gente tem que marcar presencial a partir do mês de junho, após o retorno? Só para confirmar isso. Ótima pergunta. Já foi consultada a Progep para saber a respeito dos encaminhamentos de reunião, para que eu possa passar a informação para vocês do modo mais correto possível. Em tese, as reuniões remotas não estão impedidas. Não teve nada que está impedindo as reuniões remotas, tá? Mas eu acho importante o esclarecimento, já consultei a Progep e as outras instâncias para saber se a reitoria vai publicar algo que, inclusive, inclua a realização dos conselhos superiores. Porque eu entendo que o que eles definirem para qualquer colegiado vai incluir os conselhos superiores. Então, se ficar indicado que os conselhos superiores voltam a se reunir presencialmente, é um efeito dominó para todos os outros colegiados. Essa que tem sido o questionamento, mais um questionamento permanente, não recebi resposta ainda. Mas tão logo a gente saiba, a gente vai divulgar para os gestores, tá? Para que vocês... Mas enquanto não sai nada claro dizendo que é impeditivo as reuniões, então pode ser garantido para os colegiados a reunião remota, gravando, etc. e tal, tá bom? Só uma parte, Newton, é constitucional, que não está, não é proibido, é permitido. Não, o que não está proibido é permitido. Exatamente. Obrigado, Marcos. Posto isso, podemos... Ficou mudo, Newton. Eu estou sem microfone, Newton. Desculpa, é só o encaminhamento do ponto 7 para quem ainda não se manifestou, por favor. Para logo passarmos para o ponto 8, sobre a relatoria da Escola de Educação. Lembrando a todos que vai ser feita a retificação a partir da sugestão do professor Marcos Miranda para a data para 6 de junho, tá bom? Professor André, fique à vontade para fazer a relatoria desse último ponto de deliberação. Então, assim, é bem rápido... Penso eu, existe um texto que vocês receberam, que a gente só reorganizou retirando a nota de rodapé para que, se aprovado, fique mais fácil dos encaminhamentos internos, conforme uma discussão preliminar do texto. E o que a gente está pedindo, a colaboração dos colegas aqui, é que a gente assuma coletivamente essa demanda, né? A gente sabe que voltamos às aulas presenciais, mas a gente sabe também que continuamos utilizando instrumentos tecnológicos que incorporamos a partir da pandemia. Então, existem... eu não sou a pessoa mais apropriada para fazer essa relatoria, mas o grupo que é ligado aos estudos das tecnologias educacionais, que é a professora Adriana Bruno, Leonardo Castro, pessoal ligado à EAD, né, que trabalha e opera mais com essas plataformas, construiu para a gente esse texto,
que vocês já receberam e que solicita à Unirio o investimento tanto na disponibilização de plataforma Moodle como auxiliar aos trabalhos presenciais, assim como a disponibilização da RNP independente, né, do retorno presencial ou não. A RNP é uma plataforma federal que a gente tem acesso ao uso de sala e que contrapõe o seu uso, né, ao uso dos softwares proprietários, né, que são esses que a gente tem usado aqui, Meet e outros. Então, a RNP, por exemplo, ela tem um recurso muito fácil de você gravar as atividades e de você transmitir para o canal de YouTube as atividades que você quer transmitir e tornar uma participação maior, né? E na Unirio, nós não temos esse recurso disponível de gravação pela RNP. E isso é um recurso que outras universidades federais têm. Então, há um pedido desse grupo que a Unirio se organize para investimento nessas plataformas livres, né? E nesses recursos tecnológicos que não são, como são chamados no campo, softwares e plataformas proprietárias, né? A gente já tem um acúmulo, daí acho que é nós aqui num grupo maior, que é o quanto a gente vira o produto, né? Quando utiliza o Meet, quando utiliza essas plataformas de proprietárias, né? Que tem dono. Então, nosso pedido aqui para o grupo é que se concordam com essa perspectiva, que endossem esse nosso documento, né? Que é esse pedido, que a Unirio se organize para disponibilizar aquilo que são plataformas e softwares não proprietários para nossa utilização com mais conforto, né? Do que estar na mão aí da Microsoft e do Google. É isso. Obrigado, Andréia. Professor Flávio Leal. Bom, boa tarde. Eu quase consegui ficar sem falar nada, mas a Andréia não deixou. Andréia, com relação a... Tem uma outra discussão inclusa nisso aí, do software proprietário, que é uma questão de propriedade intelectual também, né? A gente viu que recentemente a universidade teve, unilateralmente, cortado a possibilidade de gravação das aulas, de uma série de coisas. Então, isso já implicou em outras demandas. E lembrando que a gente tem, salvo engano meu, ainda vigora, uma obrigatoriedade para que o serviço público, do modo geral, utilize essas plataformas, né, de software livre, essas coisas todinhas. Valeria a pena a gente olhar para isso com muita atenção, de fato, que tem desdobramentos importantes. Era isso. Obrigado. Obrigado, Flávio. Algum colega mais quer se manifestar a respeito do ponto? E, pelo que eu entendi, André, esse endossar seria a aprovação desse documento. É encaminhamento às instâncias pertinentes, né? As pró-reitorias a fim da graduação, pós-graduação e administração, de TIC. Está ótimo. Mas que tem direito. Está ótimo. Se envolver. Eu pediria para os colegas, então. Oi? Desculpa. Eu pediria para os colegas se manifestarem. Diga, André, eu te cortei? Não, é isso mesmo. Só encaminhar para todo mundo que pode, de fato, dirigir esse investimento, né, para essas plataformas. Tá bom. Então, gostaria que vocês se manifestassem ali no chat a respeito da aprovação do documento para ser enviado para as instâncias superiores, para que se posicione a respeito do tema. E recordo que também, na oportunidade, caso os colegas que participem de outras câmaras também levantem essa questão nessas câmaras, né? Porque às vezes as pró-reitorias recebem e o momento da discussão efetiva é nas câmaras. Então, se vai ser pautado para a PROGRADE, é importante pedir para a PROGRADE, quem sabe, pautar na Câmara de Graduação e assim sucessivamente. Muito obrigado. Agora, por favor, fique à vontade para informes gerais. E aí eu vou acompanhando aqui o pedido de fala dos demais colegas. Écio, quer começar? Oi, pode ser. Prezado decano, prezados colegas, eu só abri um documento aqui.
Há um tempo atrás, o departamento e a faculdade de filosofia, pela Unirio, ingressaram no edital número 2 de 2021 de mestrado profissional. E ontem, se não me engano, saiu o resultado final, com aprovação, então, de um profilo filosofia, né? Numa pontuação máxima de 100 pontos, o grupo obteve 98 pontos. E, com a permissão de vocês, eu gostaria apenas de ler rapidamente o parecer, porque tem sempre alguns pontos que prometem um trabalho interdisciplinar, e isso pode ser sempre, isto é sempre do interesse da gente. O corpo docente é constituído por 12 membros, sendo a maioria, 9, pertencente ao quadro funcional da instituição proponente, Faculdade de Filosofia, e o restante oriundo de outras 3 instituições, do Colégio Pedro II, da Rural e do Cefet do Rio de Janeiro. Todos os docentes têm experiência prévia com orientação em nível de graduação e uma parte considerável em nível de pós-graduação. Não a totalidade, mas a maior parte possui produções acadêmicas relevantes e significativas em filosofia, e em particular em ensino de filosofia. As disciplinas estão bem distribuídas entre os docentes. A participação no profilo estava prevista no PDI da instituição e pode ser incluída entre as ações voltadas à sua interiorização no estado do Rio de Janeiro. A infraestrutura como um todo é adequada. Destaca-se o fato de haver uma servidora técnico-administrativa encarregada do apoio administrativo ao programa na instituição. O histórico é um dos pontos de destaque da proposta. O grupo de professores tem uma extensa lista de participação no PIBID, projetos de extensão vinculados ao ensino de filosofia e Olimpíadas de Filosofia, além de destacado engajamento no GT Filosofar e Ensinar a Filosofar, e relevantes publicações nacionais e internacionais na área. Demonstra-se um grande potencial de estabelecimento de relações interinstitucionais e de inserção regional, com destaque para o fato de a proposta já contar, além da proponente, com a participação de 3 outras instituições, todas com ampla inserção regional. Alude-se também a parcerias potenciais com as secretarias de educação, sem menção a ações em andamento ou concluídas. Enfim, esse foi o parecer descritivo. Então, do jeito que vai a carruagem, e não sei se me equivoco, prezado Nilton e prezados colegas da filosofia também que podem estar aqui presentes, né? Em breve teremos mais um curso de pós-graduação funcionando no âmbito do CCH. Obrigado. Obrigado, Edson. Parabéns aí ao departamento. Tá? Mais algum informe? Nilton. Oi. Oi, acho que a Andréia. Andréia e Flávio. Rapidinho, convidar todo mundo para a Semana de Educação Unirio, que acontece de 27 de junho a 2 de julho, agora, na sequência, com atividades que serão presenciais e outras online, tá? Programação tem um site, depois eu divulgo para vocês. Peço para o Nilton repassar o convite, né? Obrigado, Andréia. Parabéns pelo evento. Flávio? A gente também, só para comunicar sobre um evento nacional, não é da escola, mas diz a ver com a questão arquivística. Nós entramos aí do dia 6 ao dia 10 de junho, a Semana Nacional de Arquivos. Eu queria só, embora seja um evento bastante amplo, que tem sido capitaneado pelo Arquivo Nacional, na condição de diretor da escola, eu não participarei vinculado ao Arquivo Nacional como uma forma de protesto, e pediria aos colegas que viessem a participar desse evento que buscasse também sinalizar que é uma, no mínimo, uma incoerência, né, trabalhar com a ideia de acesso dentro do Arquivo Nacional na atual conjuntura. Né, então, que
tivéssemos aí esse cuidado de, sem abrir mão da participação, chamássemos a atenção também para o que isso representa, um evento dessa natureza, em que o que está por trás é a questão do acesso e a democracia sendo capitaneada, né, por um órgão que hoje representa o oposto disso. De qualquer forma, ficam todos convidados a participar dos eventos que estarão sendo oferecidos nesse período de 6 a 10 de junho, nacionalmente. Um abraço. Obrigado, Flávio. Mais algum colega quer fazer algum informe? Queridos e queridas, agradeço aí a presença na reunião. Professor Newton. Oi, desculpa, professora Patrícia. Desculpa, eu não sei se cabe, não, só para me apresentar, eu sou a professora Patrícia Vargas e eu estou com a Márcia na parceria do Departamento de Processos Técnico-Documentais na qualidade de chefe substituta. Só para me apresentar, porque eu entrei na reunião, enfim, eu acabei não me apresentando, tá bom? Obrigada, é um prazer. Tá bom, muito obrigado, seja bem-vinda. Obrigada. Tá? Algum colega mais? Bom, agradeço a presença, vou tentar tratar os encaminhamentos sugeridos aí pelos demais colegas, particularmente com a questão do espaço físico, e espero trazer algumas novidades no futuro próximo aí para o bem do CCH. Agradeço a presença de todos, tá? Muito obrigado pela paciência, pela participação e força, apesar de tudo. Grande abraço a todos. Tchau, boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde a todos os colegas. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, gente.